MTV VJ Casting. Queres ser o próximo apresentador da MTV? Podes ser chocolate, baunilha ou tutti frutti. A tua cena pode ser dança clássica ou não tão clássica. Podes ser uma brasa, um docinho ou um super docinho. Podes ser uma pessoa séria ou não tão séria. Podes fingir que és outra pessoa ou ser simplesmente tu. O que quer que sejas, mostra-nos que és 100% de talento e podes ser VJ da MTV Portugal. Aparece no Fórum Sintra, participa no casting de 26 a 30 de março e assista à final local no dia 31. Para mais informações, vai a mtv.pt/vjcasting.